Olá, amantes do tênis. Começa a partir de agora aqui pela TV 8, reportagem destacando o quarto dia de jogos do torneio Challenger de Turim, na Itália, temporada 2024. É a segunda edição do torneio. Partida que veremos a seguir em alguns momentos tem a ver com o tênis brasileiro, já que em quadra está Felipe Meligeni Alves, que acessou a chave principal deste forte torneio Challenger categoria 175 através do quali, da chave qualificatória. Venceu dois jogos da chave qualificatória, entrou na chave principal e no sorteio foi definido como seu adversário o argentino Thiago Agustín Tirante, que entrou como alternate, já que ele dependeu de desistências na chave principal para poder participar deste torneio, e ele foi um dos agraciados. Partida realizada na quadra número 3, em Il Campo 3, do complexo tenístico do Circolo della Stampa Sporting, na cidade de Turim, capital da província do Piemonte, no norte da Itália. Já iniciou a fase de aquecimento entre os jogadores. Meligeni está aqui na parte próxima, ao fundo o argentino Tirante, sobrenome italiano também como é o do Meligeni. E o árbitro de cadeira dessa partida, que já inclusive conversou previamente com os jogadores, será o alemão Philipp Simon. Vamos trazer aqui imagens no formato zipadaço para você deste encontro. É a estreia dos dois jogadores e é a primeira rodada que nem chegou perto de completar metade dos jogos da primeira rodada, quarto dia de competições. Tudo isso porque o norte da Itália vem passando por instabilidades climáticas, chuvas em sequência, que está fazendo com que a programação do torneio esteja muitíssimo atrasada, sei não se teremos a definição de campeão deste torneio, porque semana que vem já teremos logo no início o quali de Roland Garros. Só para você ter uma ideia, Thiago Zybotwild, brasileiro, cabeça de chave número 8 do torneio, atual número 61 do ranking, iniciou a sua partida neste dia de hoje, quinta-feira, 16 de maio, mas o jogo foi paralisado. Ainda no primeiro set de partida, ele enfrentava Emil Ruusuvuori, da Finlândia. Vocês estão aqui na companhia de Ed Martínez na narração. Vamos ao compacto zipado. 30 iguais, nono game do segundo set. O sol das caras lá em Turim. Deve estar fazendo uma festa os organizadores do torneio, né? 5-3 para Felipe Meligeni Alves no segundo set. Primeiro set vencido pelo argentino Thiago Agustín Tirante, 6-4. Temos aqui um cara que berra, esse argentino. Fala sério, Tirante. Silêncio um pouquinho. Quer competir com a Mayar Sharif? Por favor, né? Quer me deixar surdo, rapaz? O argentino que está aqui com o breakpoint, ele que está aqui a tentar devolver a quebra sofrida no segundo set. Tentou o ace, o Felipe Meligeni, a bola passou perto, mas claramente foi fora. Vai tentar no grito, né, argentino? Mas aí foi fora. Foi fora, bonitão! Foi fora, fora, bem fora. Bom, deve estar reclamando com seu staff, provavelmente. Deve ter notado que a bola saiu. Então, o Meligeni salva o breakpoint. Estamos em iguais neste segundo set, aqui para avançar só resta
o comeback, só resta la remontada, só resta a virada para o brasileiro. Bom saque aberto. E aí na categoria, vamos aplaudir, galera. Alguns aplausos. Menos mal, bela subida à rede do Felipe Meligeni. E aí ele fez um voleio curto, um drop volley indefensável. É set point. Na quadra vizinha também tem muita gritaria, tá louco. É, Meligeni fazendo o tirante pastar. E segue o ataque. Pegou na subida o Meligeni. A bola bateu na fita e entrou de mansinho na quadra. É como se a bola tivesse tocado na trave, se fosse no futebol, né? O segundo set é de Felipe Meligeni Alves, 6-3. Para empatar a partida, 1-7-1. Após 1 hora e 9 minutos de jogo, 33 minutos de segunda parcial. Brasileiro Meligeni empata a partida 1-7-1. Estreia no torneio Challenger de Turim. 30-0. Sexto game, set decisivo. Felipe Meligeni Alves lidera 4-1. Vantagem de duas quebras. E aqui para confirmar a segunda quebra. Aqui na parte próxima, o argentino Tirante. Finalmente num golpe ele não gritou. Então, tá se cansando aí, Argentina. Ih, que contra-ataque! Que contra-ataque maravilhoso! Esse é do clã dos Meligeni. Que bola! Que belo contra-ataque! 40-0 game point. Excelente serviço aberto de Felipe Meligeni Alves. Erro forçado cometido pelo Thiago Agustin Tirante, o argentino. E o brasileiro amplia a vantagem. Faz 5-1 nesta terceira série. Após 31 minutos de parcial, 1 hora e 40 de jogo. Vai servir para salvar a partida. Thiago Agustin Tirante, da Argentina, com bolas novas. Nossa, saque rápido, veloz. Mas o árbitro de cadeira, o Philipp Simon, da Alemanha, marcou o let. Primeiro serviço ainda para o argentino. Nossa! O cara tem um foguete na mão com esse saque, hein? Caramba, que é isso? Winner de Meligeni, grande bola. E olha que o segundo serviço do argentino não foi qualquer coisinha, não. Não foi para facilitar, mas o Meligeni fez a winner, grande bola. 0-15. Sétimo game, set decisivo. Madeirou aí o Thiago Tirante. Boa devolução do Meligeni, que acabou indo curta no pezinho do argentino, que se atrapalhou. E aqui temos o placar de 0-30. A dois pontos da vitória, o brasileiro, mesmo no saque do argentino, que serve com bolas novas e tem uma panca no serviço, mas acabou errando. Segundo saque. Ixi! Garay! É match point! Espera aí que tem bola solta aqui, meu caro Tirante. Tem... Tranquilo, muchacho, que passa? Nossa! É um foguetório! Que é isso? E é fim de jogo! Desistiu de vez, Thiago Tirante! Alguém gritou o nome do Meligeni, vitória do brasileiro, e vai lá, tenta consolar o seu adversário. Vitória do brasileiro de virada, 2-7-1,
4-6, 6-3 e 6-1, vitória de Felipe Meligeni Alves em sua estreia no Challenger de Turim, na Itália. Temporada 2024, que você confere aqui na TV 8. Passou pela estreia Felipe Meligeni Alves, que terá como adversário na segunda rodada a Francesco Maestrelli, italiano vindo do Quali, mais um vindo do Quali, que ganhou de outro jogador vindo da chave qualificatória, o compatriota do Maestrelli, o Mattia Bellucci, por 6-4 e 6-2. Mas está bem atrasada a coisa. Para o quinto dia de jogos ainda teremos metade da primeira rodada para jogar. Segunda rodada, chave de duplas ainda não começou. Missão quase impossível para a organização do Piemonte Open de Tênis. Temporada 2024. Vocês estiveram aqui na companhia de Ed Martinez, a Nação. Muito obrigado por assistir a TV 8. Um abraço a todos e até uma próxima oportunidade. Tchau, tchau.